frango. O arroz já tá pronto. E o cheiro tá grande. Né, Maria? É. Olá! Olá! Tem essa pessoa aqui diferente hoje dos nossos vlogs. Pra quem não conhece, é a Maria, do canal Vitrine Feminina. Oi! Domingo, dia 11, a gente tá aqui almoçando. Não, a gente já almoçou. A gente veio dividir com você esse nosso domingo aqui divertido, tá? A família toda. A gente almoçou, mas não lembrou de gravar. Pior, né? Os meninos estão lá no outro quarto, o Berg e o Rian. A Bel tá aqui em algum lugar. Cadê tu, Bel? Ali. A Bel tá aqui. E os maridos estão lá fora assistindo o filme. A gente tá tentando gravar aqui uma tag. Vamos ver se vai dar certo. Qualquer novidade a gente volta. Fala, Maria! Ai, tchau. Até daqui a pouco. Rian! Dá oi. Eles querem celular. Tá com 3 celulares todos descarregados. Como é que a blogueira vai gravar vídeo? Irmã, não pode, né, irmã? Canal dela, como você decorar uma capinha. Mas você não faz em casa. Que é essa, bendita. Ó, linda, gente, ó. Mulher, para, mulher. Tu tá mangando a minha cara. Mas assista lá o vídeo pra você ver. Vou deixar o link aqui em o cima. O vídeo não parece assim, gente. É, mas, gente, tá feio. Material preparado pra começar a gravar. Vamos gravar duas tags. Uma pro meu canal e uma pro dela. Então você vai lá no canal dela e se inscreve também. Vamos começar. Fala o nome do meu canal, né? Fala teu canal, mulher. Ai, pra eu falar. O nome do meu canal é Vitrine Feminina, mas em breve vai vir mudanças por aí. Fiquem ligados. Olá! Olá! Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. E muito bem-vinda. E muito bem-vinda. O nosso vídeo de hoje é uma tag. 3 e 14, conseguimos gravar duas tags. Então vai ter dois vídeos novos. Um no nosso canal e um no canal da Maria, que tá aqui morta. Só precisa deitar. Os meninos continuam lá fora brincando. Se acalmaram, agora estava tudo correndo. E que é gritar. Enorme. E então no vídeo do... O vídeo das tags, vocês vão ouvir eles falando bem alto no vídeo. Nós estamos aqui no quarto, mas é bem aqui vizinho o quarto que eles estão. Qualquer novidade a gente volta. Vou dar um jeito aqui na sobrancelha da Maria. Oh. Está o ó do borogodó. Está claro. Puxa aí, vai, a coxina. Olha só. Já comecei a fazer o design. Dá vontade de ficar dormindo. Esse aqui ainda eu vou fazer. Daqui a pouco eu volto pra mostrar. Coloquei a rena agora. Vamos tirar daqui a pouco. Acabando. Que pena, né? Vlog terminando por aqui. Sobrancelha feita. Olha base aí. Da Mary Kay que eu ganhei. Não vou precisar comprar. Meninos estão lá atrás brincando. Quem diz que blogueira não ganha também amigas, viu? Pois é. YouTube também dá esses presentes pra gente. Você gostou do vídeo e ainda não é inscrito no canal, se inscreve aqui embaixo. A mão de reina da sobrancelha. Deixe like. Seu comentário, dá like. Vou deixar o link da Maria aqui embaixo pra você conhecer o canal dela também. Que Deus te abençoe, a paz do Senhor. Até o nosso próximo vídeo. Até, tchau.